Mais um ano se passou e com ele vivemos muitas alegrias e tristezas. Agora, mais um ano se inicia, no qual depositamos nossas esperanças de que a luz do mundo ilumine as nossas vidas, trazendo muita saúde e paz. Vale lembrar que, acima de tudo, devemos enaltecer a fraternidade, pois neste exato momento, um amigo ou até mesmo um irmão poderá estar necessitando de uma palavra de consolo, carinho e amor. Para chegarmos onde estamos, não chegamos sozinhos. Com certeza, em algum momento de nossas vidas, tivemos alguém que nos deu a mão. Então, faça o mesmo. Estenda a sua mão àquele alguém tão próximo e que você ainda não percebeu que está à sua espera. Seja aquele amigo que alguém um dia foi para você. Com certeza, a vida irá lhe sorrir muito mais. Desejo que todas as mensagens de paz e amor que por você forem recebidas se concretizem. Deixo aqui os meus votos de um Feliz Natal e um ano novo, repleto de amor e paz, com a realização de todos os seus sonhos. São os mais sinceros votos dos nossos queridos apresentadores e de toda a equipe da TV Cinec. Boas festas!